igualmente recebemos na nossa verdade, os adeptos da família e eterna, mais do homem. Igualmente recebemos todos a verdade, os adeptos da família e todos mais do homem. Igualmente recebemos todos a verdade, os adeptos da família e todos mais do homem. Toda a vida do Deus, não sei que as criaturas sem louvor da salvação, em caminhos de seio, não que seja para nós, no trabalho dos homens, salve. Deus nos abençoe, para nós vai tornar o nome da vida. No trabalho dos homens, faz-nos pensar que podemos ter um papel na Igreja e viver de uma forma diferente dos valores evangélicos. Identifico-me muito com os valores que São Francisco descobriu no Evangelho, na pessoa de Jesus Cristo há 800 anos atrás, e identifico-me muito com eles e sinto que é um apelo também para o mundo de hoje. A minha história como franciscano, como uma opção que fiz seguir os passos de Francisco, não tanto os passos de Francisco, mas seguir Jesus Cristo, tendo como ponto de partida o exemplo de Francisco. Com muita certeza, eu digo que Jesus Cristo chama, e o Senhor chama, de maneiras diversas. É um pouco mais forte e mais complicado falar da vocação, mas tendo ponto de partida no que diz respeito à vocação, é certo que o Senhor chama. E à medida que o Senhor chama, vai nos pondo na nossa frente, no nosso dia a dia, pessoas que se calhar tornam-se um ponto mais essencial. Aliás, é um foco para nós tentarmos tirar algo importante, algo que nos dê resposta. Porque quando o Senhor chama, ao princípio, sentimos que precisamos, aliás, Deus precisa algo diferente de mim. Falar de vocação não é propriamente uma tarefa fácil, porque cada pessoa tem uma história própria e Deus age na história. E, portanto, vai agindo na história de cada um. No meu caso concreto,
De facto, continuo a tentar discernir melhor o momento em que o Senhor me tocou, mas penso que é fruto de muitos pequeninos acontecimentos que o Senhor me foi participando da minha vida. E é que depois, à medida que eu fui entrando em maior intimidade com o Senhor na oração, fui-me apercebendo que na minha vida Ele participava com uma maior consciência da minha parte, porque fui-me apercebendo que na oração eu conseguia discernir certas situações e levá-las para a vida do concreto. E depois comecei-me a perceber que, de facto, o Senhor podia querer mais qualquer coisinha de mim. Porque acho que, para mim, aquilo que caracteriza mais Deus é o facto de Ele ser desconcertante. A gente quer uma coisa dEle e Ele dá-nos isso, mas de uma forma completamente diferente. E aquilo que a gente quer, Ele sabe melhor do que nós e consegue purificar e dar-nos aquilo que a gente realmente precisa e não só aquilo que a gente quer. E então, nesse processo de relação, lá está, acho que é aquilo que resume a vocação, passa sempre pela relação. Nesse processo de relação, fui vendo que o Senhor, então, tinha um peso maior na minha vida. E depois comecei a fazer aquelas questões de que os jovens fazem, o que é que eu queria para a minha vida, o que é que eu queria para o futuro. Eu sempre tive assim umas tendências um pouco rebeldes e percebi que o Senhor queria que eu fosse rebelde. E então, neste estilo próprio de vida, e depois com o acompanhamento dos frades que estavam na minha paróquia, vim para aqui. Mas não posso dizer que há um momento que o Senhor nos chama, porque Deus é omnipotente, mas não sabe mexer no mail, não tem telemóvel, e não nos manda uma mensagem assim diretamente. Tive a graça de conseguir perceber que havia momentos em que o Senhor me ia acompanhando e me ia me fortalecendo, e a partir daí fui aumentando a relação com Ele, e até que aqui estou, com 9 meses de noviciado, a preparar-me, se Deus quiser, para os votos simples.
tinham comunicado com o Cabelo da Glória, de dizer a Deus a minha abraça, e ali pela primeira vez do Senhor.